Ao meu lado, João Magalhães, Vitor Costa, os nossos companheiros de trabalho hoje na Política do Dia. Nós vamos abrir nosso quadro dando continuidade à série de reportagens sobre os novos eleitos na Câmara Municipal de Teresina. Hoje vamos conhecer Fernando Lima, vereador eleito pelo PDT. Ele é ex-diretor do Instituto de Metrologia e dobrou a sua votação em 2024. Quem tem mais detalhes? É Vitor Costa na reportagem. Advogado, ex-diretor administrativo e financeiro do Instituto de Metrologia do Piauí e ex-secretário estadual de Mineração, Petróleo e Energias Renováveis. Fernando Lima foi eleito vereador de Teresina em sua segunda tentativa. Após uma campanha sem sucesso em 2020, o vereador dobrou a sua votação em 2024. Nossa votação foi dentro da expectativa. A gente vem fazendo trabalho por Teresina desde 2020, quando naquela oportunidade eu fui candidato, não fui eleito, tirei 2.111 votos, mas por onde andava eu dizia que eu iria dobrar a votação, como realmente se concretizou no último domingo. Tirei 2.100 votos na última eleição, em 2020, e agora 4.209 votos. Então, realmente dobrei a votação da última eleição. Pensando já no seu início de mandato, Fernando apontou problemas em Teresina que precisam de atenção urgente. A gente vai lutar para tentar melhorar a saúde, a educação, o transporte público, que as pessoas estão sofrendo muito com a falta de transporte, principalmente na zona rural, quando final de semana não tem transporte para a zona rural. Então, são pautas que a gente tem ouvido diariamente das pessoas: a dificuldade de se marcar uma consulta, um exame, dificuldade de receber um remédio no posto de saúde ou em um hospital. São coisas que a gente não pode deixar que continue acontecendo com a cidade de Teresina. Então, vamos atuar forte aqui, fiscalizando e cobrando para que esses serviços sejam prestados da melhor forma possível. Aí, gente, Fernando Lima, uma das surpresas, eu diria, viu, João Magalhães, da Câmara Municipal, em uma chapa bastante competitiva. Além do presidente Enzo Samuel, o PDT também tinha um vereador de mandato. Tem um vereador ainda, né? O vereador Evandro Ide, né? Que tinha a reeleição dada como certa já, né? Por todos que acompanham lá a Câmara Municipal. E o vereador Evandro Ide, por sua vez, acabou ficando na segunda suplência, né? Foram eleitos Enzo Samuel, Fernando Lima e Carlos Ribeiro. O primeiro suplente ficou Júnior Macedo e Evandro Ide ficou na segunda suplência, né? O vereador Fernando Lima surpreendeu, João. Surpreendeu sim, havia uma perspectiva de que no PDT a chapa fosse realmente muito competitiva e muitos nomes disputassem ali as 3 ou 4 vagas. O que não se esperava é que o microfone, vamos aqui. Vamos dar aqui um reparo. Ligou agora, João? Tá ligado Agora tá agora? ligado. Ah, tá bom, desculpa. Vamos lá, João. Então, havia uma expectativa, né, de que o PDT elegesse 3 vereadores e que a chapa realmente fosse muito competitiva, como de fato até ocorreu. Agora, nenhum cenário previa que Evandro Ide não fosse eleito. Qualquer projeção que fosse realizada dentro do PDT ficava aí o nome de Enzo Samuel e Evandro Ide como os dois que se tinha certeza da sua eleição. Acabou que Evandro Ide, de fato, ficou como o quinto mais votado da chapa, amargando aí uma segunda suplência. Agora, Fernando Lima, de fato, foi uma surpresa, teve uma votação muito expressiva, mas é bom lembrar que ele já ocupou cargos importantes, né? Já foi, inclusive, diretor-geral aí da Câmara Municipal de Vereadores na época. Conhece muito bem, na época do presidente Rodrigo Martins, já foi secretário de Estado, né? Ele ocupava a Secretaria de Mineração até pouco tempo, Secretaria de Mineração ali, por indicação ali de Varton, né? Varton Lacerda. É um nome muito próximo de alguns suplentes de deputados estaduais e fez uma campanha com bastante volume. Eu lembro do lançamento da campanha de Fernando Lima, foi um lançamento realmente que demonstrou que seria de um candidato competitivo. Agora, na reta final, acabou surpreendendo. Já vinha pontuando bem também nas pesquisas, mostrando que era de fato uma candidatura competitiva. Agora surpreendeu pelo fato de ter ficado à frente de Evandro Ide e ter de fato consolidado a sua eleição no PDT. Vitor Costa, você que conversou com o vereador eleito Fernando Lima, né? O vereador já, inclusive, faz projeções para esse primeiro mandato na Câmara Municipal? Exatamente, Nathan. Conversando com ele, inclusive, bastante animado, né? Foi um dos que a gente conversou assim, que estava mais animado assim, com a sua eleição. É legal de ver essa animação do vereador, inclusive.
E ele falou bastante sobre isso, sobre citou alguns problemas da cidade, problemas que a gente, claro, a gente já conhece, a gente sabe que existem, mas o próprio vereador, agora eleito, Fernando Lima, falou sobre isso, sobre saúde, sobre transporte público, sobre também algumas pautas sobre a questão de segurança, enfim. O vereador Fernando Lima, ele tem esse viés bem animador para o seu mandato, pelo menos a forma com que ele fala isso nos passa que ele vai fazer um mandato popular, pelo menos as palavras que ele fala, as pautas que ele traz também, traz muito isso. E como eu falei, ele está animado. E quando a gente vê um vereador assim animado para o seu pleito, a gente já imagina que ele vai gostar de trabalhar, né? Vai querer estar próximo da população, escutando a população, para levar essas pautas para a Câmara Municipal. E é essa a expectativa que a gente tem dentro do mandato do Fernando Lima. João Magalhães, Vitor Costa, vocês que são bem ativos nas redes sociais, com certeza acompanharam a volta do Twitter, né? O X, né? O XX. O Twitter voltou, resumindo. E quem também voltou ao Twitter, João Magalhães e Vitor Costa, foi o prefeito eleito Silvio Mendes, viu? O prefeito eleito está de volta ao Twitter já, fazendo aí a divulgação das suas atividades, né, nesse processo de transição. O prefeito eleito publicou agora há pouco uma foto com o vereador eleito de Teresina, Juca Alves, do PRD. Vamos tentar colocar a foto na tela cheia, se for possível. Vamos lá, né? O vereador Juca Alves, né? O prefeito disse o seguinte: olá, gente, com a volta do X, antigo Twitter, aproveito para me pronunciar por aqui. Em primeiro lugar, agradeço a cada um que acredita em dias melhores por nossa Teresina, garanto que teremos esses dias melhores. E em segundo lugar, quero informar que sigo dialogando e dialogando com todos. Já conversei com os senadores Ciro Nogueira e Marcelo Castro, senadora Jussara Lima, deputados federais Júlio Arcoverde, Júlio César, Átila Lira, Jadiel Alencar, deputados estaduais Gustavo Neiva e Fábio Novo, para quem liguei e falei que fez uma bela campanha. Seguimos os diálogos com os vereadores Ismael Silva, Petros Evelyn, Draga Lana, Daniel Carvalho, Leonardo Eulálio, Bruno Vilarinho, Zé Neto e esse da foto, Juca Alves. Um encontro que aconteceu na manhã de hoje na residência do prefeito eleito Silvio Mendes, né? Vale ressaltar aqui, viu, João Magalhães, que o vereador Juca Alves foi eleito pelo PRD. Acredito que foi o segundo, né, mais votado do partido, atrás apenas do vereador Bruno Vilarinho. E o vereador Juca Alves, né, tem um detalhe importante. Até meados da gestão de doutor Pessoa, o vereador era aliado de primeira hora do hoje vice-prefeito eleito Jeová Alencar. Os dois romperam, né, nos últimos meses. Juca se lançou candidato, né, e o grupo do vice-prefeito eleito acabou lançando aí o nome de Samuel Alencar, que também foi eleito, filho de Jeová, e a vereadora Tanandra, que é a esposa do vice-prefeito Jeová Alencar. O fato é que Juca Alves venceu a eleição e já se aproxima, inclusive, João, para uma composição aí na base do prefeito eleito Silvio Mendes, viu? Os vereadores eleitos pelo PRD, Natan, aparentemente são os primeiros que estão indo ao encontro ali do prefeito eleito Silvio Mendes. Bruno Vilarinho já deixou muito claro essa intenção dele em pertencer à base, inclusive. É um nome que está sendo cotado, Natan, mudando um pouco de assunto, para que, se houver uma disputa pela presidência da Câmara, ser um nome ali que tem o apoio de muitos vereadores hoje independentes e aliados, inclusive, do próprio Silvio Mendes. Agora, Juca Alves é interessante porque, de fato, ele é, entre aspas, uma cria política de Jeová. Ele ocupou o cargo lá na Saad Sul, né, por indicação de Jeová Alencar. Seria o candidato a vereador de Jeová Alencar. Em determinado momento, Jeová preferiu lançar o filho, né, Samuel, para candidato a vereador. Isso fez com que Juca saísse do grupo, mas ele demonstrou habilidade política suficiente para, mesmo sem o seu padrinho político, conseguir aí viabilizar sua eleição. É claro que ele recebeu uma estrutura para isso,
ele, depois que Jeová saiu da base do prefeito de Doutor Pessoa, Juca Alves, herdou o espaço da Saad Sul, mas conseguiu demonstrar ali uma capacidade de articulação, atrair votos, e foi bem votado, uma votação bastante expressiva, levando ele a titular da Câmara Municipal na próxima legislatura. Também não perdeu tempo, a gente tem dito que na oposição o sol é mais quente, o sol é mais forte, então está todo mundo querendo correr ali para a sombra do Palácio de Karnak. Tem alguns que estão indo na frente, como é o caso do Juca Alves, do Palácio da Cidade, que já demonstrou aí total interesse em ter essa sintonia com o prefeito eleito. Agora, Vitor Costa, né, pela publicação aqui do prefeito eleito Silvio Mendes, né, ele já conversou com 10 parlamentares, né, vou até repetir aqui a lista que ele divulgou: Ismael Silva, Petros Evelyn, Draga Lana, Daniel Carvalho, Leonardo Eulálio, que no caso não foi eleito, né, mas é o primeiro suplente e ocupava até pouco tempo uma vaga na Câmara Municipal, Bruno Vilarinho, Zé Neto e Juca Alves. O prefeito eleito tem trabalhado para consolidar uma base logo no início da gestão, Vitor Costa. Era o que era esperado. A gente sabe que o prefeito eleito Silvio Mendes não tem a maioria da Câmara, ou pelo menos não tinha, né? Depois de tanta conversa assim, a gente não sabe mais como é que está a realidade dos apoios do prefeito Silvio Mendes. Mas, assim, a gente já esperava que o prefeito fosse atrás de alguns apoios, de alguns vereadores que não estavam em sua chapa. Você citou bem, os vereadores do PRD parece que já estão a caminho desse alinhamento com o Silvio Mendes. Também a gente já falou sobre os vereadores eleitos pelo PSD, que também já parecem ter um alinhamento com o prefeito Silvio Mendes. E as coisas vão se alinhando dessa forma, as buscas de apoios, dos dois lados até, tanto a Câmara Municipal precisa desse apoio do Silvio Mendes, como o contrário. A gente sabe que para que a Prefeitura ande, é necessário que a Câmara Municipal esteja alinhada com o prefeito, esteja atenta às pautas levadas pelo prefeito. O prefeito não pode estar contra a Câmara Municipal na maioria das vezes, porque a cidade sofre com isso. E os discursos que a gente tem escutado bastante é exatamente isso, que os vereadores eleitos estão buscando essas conversas, esse diálogo com o prefeito para que ajude Teresina, porque a gente sabe que a cidade está necessitando desse apoio, precisa que os vereadores estejam alinhados, precisam que o prefeito eleito tenha esse apoio da casa para que as necessidades básicas da população sejam atendidas e atendidas o mais rápido possível. Então, o caminho é esse, que o Silvio Mendes busque esses apoios, busque esses diálogos. Eu acho até bastante significativo essa postagem hoje do X, porque cita nominalmente vários desses políticos, desses vereadores, deputados, dos próprios senadores também. Então, eu acho que esse caminho de uma busca por apoios do Silvio Mendes, e até mesmo não só apoio, mas também do diálogo, ele citou aí que falou com o próprio Fábio Novo, que foi o candidato mais ferrenho. Então todo esse diálogo feito pelo Silvio Mendes mostra que ele de fato agora, como vem sendo repetido bastante, desmontou o palanque e já está pensando na gestão da cidade, e é o que a gente também espera, porque a cidade está necessitando de um trabalho e um trabalho mútuo para que esses problemas sejam solucionados o mais breve possível. E o vereador Aloysio Sampaio quer ouvir o prefeito eleito Silvio Mendes antes de definir posição, na verdade, sobre a eleição para a mesa diretora da Câmara. A eleição na Câmara acontece só no dia 1º de janeiro, depois da nossa posse, né? Então a gente precisa conversar muito, precisa inclusive saber o pensamento do nosso prefeito eleito, doutor Silvio Mendes, para que a gente possa tomar nossas posições e nossas decisões. Meu nome sempre estará à disposição para um consenso, né? Na realidade, assim, eu hoje, com a maturidade, eu não entro em bola dividida, né? Então, assim, eu tenho um respeito aqui pela liderança do prefeito, e vamos esperar ele desenhar o que ele projeta para os próximos anos na cidade de Teresina. O que eu quero é contribuir com ideias
ideias, com projetos que sejam propositivos para a cidade. Nós temos desafios no transporte público, no centro da cidade. Nós temos que consertar a cidade dessa gestão do Doutor Pessoa. João Magalhães, o vereador Aloysio Sampaio é um dos aliados de primeira hora do prefeito eleito Silvio Mendes na Câmara Municipal, né? Tem empregado cautela nesse momento no que diz respeito à mesa diretora, mas, sem dúvidas, é um nome que vai fazer bastante essa interlocução entre o parlamento e a gestão de Silvio Mendes. É interessante a gente ouvir o posicionamento do vereador Aloysio Sampaio, porque pelo perfil dele, de experiência e pelo posicionamento político que ele possui, eu também considero ele provavelmente o principal interlocutor de Silvio Mendes junto ao parlamento. Espaço que poderia muito bem ser ocupado por Edson Melo, mas é bom lembrar que Edson Melo não vai ser vereador na próxima legislatura. E Aloysio Sampaio ocupa um espaço, tem um perfil que casa muito nesse sentido. Ele é do Progressistas, aliado de primeira hora de Silvio Mendes, sempre defendeu, né, a Silvio Mendes para a Prefeitura de Teresina. Os outros parlamentares eleitos pelo Progressistas não demonstram ter a mesma capacidade de diálogo, de interlocução que tem Aloysio Sampaio, que já é bastante experiente, está indo para o quarto mandato, nunca teve problemas, né, de relacionamento com os outros parlamentares. Isso o diferencia no sentido de quando a gente olha para a base de Silvio Mendes, e aí é bom diferenciar. Uma coisa é você ser da base de Silvio Mendes chegando agora, depois da eleição. Outra coisa é você ser aliado de primeira hora, ter ido para a campanha ao lado do prefeito eleito. Então tudo isso, de certa forma, faz com que Aloysio Sampaio tenha alguns privilégios, seja um nome destacado nesse processo. Então, eu diria até que se ele não for para o secretariado, é um forte nome para ser o líder do prefeito na Câmara Municipal e se posiciona de forma inteligente ao dizer que vai ouvir primeiro o prefeito eleito para depois se posicionar em relação à presidência da Câmara Municipal de Teresina, porque a gente sabe que é o olhar do prefeito que pode fazer alguma diferença nesse processo. Então, acho que Aloysio dá sinais já de que deve ocupar uma posição nesse sentido, de ser a interlocução do prefeito com toda a sua base lá no parlamento. Vitor Costa, vereador Aloysio Sampaio, vai ter, sem dúvidas, como o João destacou, esse papel importante, né? Apesar de ser cotado também para o secretariado, né? Mas acredito que o prefeito Silvio Mendes, até por ter, no último domingo, o grupo de Silvio Mendes ter conseguido a eleição apenas de 5 vereadores, e os parlamentares que devem compor a base a partir de 2025 vão chegar agora, pós-eleição, né, e todo esse processo até de construir um relacionamento, Aloysio Sampaio já tem essa proximidade muito grande com o prefeito eleito e vai ter um papel importante. Exatamente. Uma das discussões que a gente fez logo na volta dos eleitos, dos antigos vereadores, né, alguns reeleitos, mas alguns questionamentos que a gente fez logo de início lá na Câmara foi exatamente esse. Quem deve ser o líder do prefeito na Câmara? Muitos já falam no nome do Ismael, mas o próprio Ismael fala para a gente nos bastidores que não tem tanto interesse assim de ser o líder do prefeito na Câmara. A gente também imagina que o Ismael possa ir para uma secretaria, assim como também o Aloysio. Mas como o João bem disse na sua participação, o Aloysio tem mesmo esse perfil. Ele já é um vereador experiente, já está há mais de uma gestão na Câmara Municipal, tem um bom trato com todos. A gente viu, por exemplo, ele conversando ontem no Flávio do Dia, a gente estava vendo ele conversando com o Enzo Samuel, conversando com outros parlamentares também, a gente percebe isso na Câmara de Teresina. E, bom, essas são características excelentes para um líder do prefeito na Câmara. Agora, um destaque que eu queria fazer era que eu espero, pelo menos, que o Silvio Mendes defina um líder na Câmara e permaneça com ele por um bom tempo. Porque, por exemplo, na época do Doutor Pessoa, a gente viu diversos líderes da Câmara, né? Foi uma celeuma o líder do prefeito na Câmara Municipal, com vários vereadores prestando esse papel. Já com Silvio Mendes, a gente espera que seja uma decisão um pouco mais assertiva, né? Que ele defina esse líder da Câmara e permaneça sendo assim por um bom tempo. E eu acredito, assim como o João, que o Aloysio tem esse perfil e é um nome forte, pensando nisso, caso, claro, ele não vá para uma secretaria, que também é uma possibilidade bem real, já que ele foi um dos aliados do Silvio Mendes durante toda a campanha, durante a eleição também estava muito próximo, é do Progressistas, que é um aliado forte, um partido que está muito próximo do Silvio Mendes,
para a próxima gestão, obviamente. Então, eu acho que as portas estão abertas para o Aloysio, seja para a Câmara Municipal como líder do prefeito, como seja também para o secretariado. O prefeito Silvio Mendes tem essa decisão a tomar. Feito. Nós conversamos também com o vereador Luiz André, que é líder do prefeito Doutor Pessoa, e comenta sobre a relação com o prefeito eleito Silvio Mendes na Câmara Municipal de Teresina. Acredito que o prefeito eleito Silvio Mendes vai querer fazer uma base, acredito, com 18 vereadores, até mais, e não vão esperar os fatos, os acontecimentos, o chamamento. Nós temos que ter muita paciência, na política tem que ter muita paciência e as coisas vão acontecendo naturalmente. João Magalhães, rapidamente aqui, nosso tempo já está chegando ao final. Hoje o vereador Luiz André esteve conosco no Comando Geral. Sim. E chamou a atenção, né? Quando questionado se ele de fato vai fazer parte da base do prefeito, por que não? Mendes, ele disse, por que não faria, né? Essa é a tendência, né, João? Por que não, né? Certamente ele não quer ficar na oposição, mas na base do prefeito, independentemente de quem fosse o eleito, com certeza o vereador Luiz André iria querer ocupar esse espaço, que é absolutamente natural do processo político. E, diga-se de passagem, o Luiz André tem um perfil de liderança também lá no parlamento, viu, Natan? Ele é aqueles vereadores que também não tem problema de dialogar com ninguém, já demonstrou que consegue migrar aí de todos os campos políticos, porque foi aliado já do Partido dos Trabalhadores, foi aliado do prefeito Silvio Mendes, foi aliado de Doutor Pessoa, foi aliado de Firmino Filho. Então, 2020 votou em Kleber Montezuma. Exato. Então ele tem essa capacidade de dialogar com todo mundo, isso facilita muito, né, para o perfil do parlamento. E acho que o Luiz André não só será da base de Silvio Mendes, isso está muito claro, né? Silvio Mendes precisa aumentar a base e ele quer ir para a base, então está tudo combinado, aí, tudo convergindo para que nas próximas semanas ou até nos próximos dias a gente já tenha mais a integração do vereador Luiz André à base do prefeito Silvio Mendes. E eu apostaria até um pouco mais pelo perfil conciliador que ele tem, pelo perfil de dialogar com todo mundo, não ver problemas com absolutamente ninguém. Eu acho que ele pode sim exercer também um cargo de liderança, até porque o prefeito Silvio Mendes certamente vai precisar ter uma relação consolidada com o parlamento, e isso passa por, primeiro, ser aliado de quem já está sinalizando que deseja essa parceria. Vitor Costa, em 30 segundos a sua avaliação aí sobre a fala do vereador Luiz André. Como o João falou, ele quer, tem o interesse de ambos os lados, é o casamento perfeito. Então, a gente tem muita gente, inclusive, que já disse que o prefeito Silvio Mendes já tem a maioria na Câmara. Eu não tenho esse cálculo tão assertivo assim, né, com tamanha certeza, mas se eu fosse fazer esse cálculo, eu com certeza incluiria o vereador Luiz André, porque a fala dele é bem direta nisso, não deixa dúvidas de que ele tem o interesse de estar do lado da gestão Silvio Mendes. E, bom, se tem o interesse de ambos os lados, não tem por que não haver esse casamento aí, né?